Gente, acabei de chegar em Paris. Não, acabei. Há um tempinho a gente chegou em Paris. Mas quando a gente chegou no aeroporto em Portugal, gente, eu descobri que deixei minha mala em casa. E assim, o aeroporto era uns 40 minutos da minha casa. Ou seja, ir de volta daria mais ou menos 1h20, alguma coisa assim. E faltava exatamente 1h20 pro nosso voo. Ou seja, a gente não conseguiria. Tipo, vir pra cá, ou seja, não tem mala, pessoal. Essa mala aqui é dos meus pais, tem as coisas do Luca e tal, as mochilas, mas a minha mala, que era a mala roxa, não tem. Inclusive vai sair vídeo no canal arrumando a mala, que não veio pra cá, mas vai sair, então assistam porque o vídeo tá legal. E de todo o seu episódio. E vai ter de todo o episódio também, tanto que agora a gente vai alugar o carro aqui e vamos ir pro shopping pegar. É, pessoal, é sério, esqueci a mala. Mas enfim, vamos no shopping agora. Minha roupa do show. Gente, eu não tenho nada, eu só vim com a roupa do corpo, graças a Deus, né? Que eu vim com esse casaco aqui. Porque senão eu não teria nem isso aqui, gente. Aí, enfim, é a roupa do corpo que eu tenho. E a gente vai agora no shopping comprar roupa. Porque assim, eu tenho o show do Blackpink, minha roupa tava lá, a roupa que eu comprei. Inclusive, eu tava muito feliz com ela, que era uma roupa que eu tinha achado, assim. E a calça era rosa, tipo, a blusinha preta. Eu tava super feliz com ela. E eu vou e esqueço a mala. Então, ou vocês vão ver isso, tipo, o acontecimento inteiro, a história inteira, no vídeo. Ou talvez eu venha aqui e conto mais ou menos o que aconteceu. Se vocês quiserem, eu vou deixar uma enquete aqui e vocês votam se vocês querem que eu venha contar aqui. Amada desse mundo, como vocês estão, pessoal? Bom dia, aqui em Paris são 10 horas e nós estamos saindo de casa agora. Olha meu, a roupinha que eu comprei aqui em Paris, porque como eu falei, eu esqueci a minha roupa. Eu postei stories ontem, minha roupa não, minha mala em casa, e eu tive que comprar roupa aqui. Aí eu comprei essa blusinha. Talvez. Mas assim, gente, eu tô um pouco bolada, porque hoje... Gente, virou aqui do nada, mas enfim. Eu tenho um show do Blackpink hoje pra ir, a Blackpink Tour. E eu não tenho maquiagem, gente, porque a maquiagem ficou na minha mala. Eu não tenho nada. Gente, como eu vou sair natural assim? Eu tô saindo pra Paris assim, ó. Como que eu saio assim? Outfit do day. Enfim, pessoal, nós vamos agora... tentar ir no Museu do Louvre. Mas aqui, gente, tudo muito longe. Eu tô acostumada com a... Agora eu já me acostumei com Portugal, porque Portugal é menor. Então, obviamente, tudo em Portugal, pelo menos na cidade onde a gente mora, é tudo muito mais perto. E aí, aqui, por exemplo, a gente quer ir no centro, são 1 hora, gente. É 1 hora de onde a gente tá. Então, assim, são 10 e pouca, não, tipo, são 10 horas agora, e a gente vai sair daqui 10 e pouca, provavelmente. Vamos chegar lá quase meio dia, e a gente tava querendo tomar café. Já tá na hora do almoço, mas é a vida, né, pessoal? Ó, minha mãe. Gente, tô com 2 blusas interiores, 1 calça interior. Vou colocar a luva. Gente, ontem a gente foi na Torre Eiffel. É a coisa mais linda do mundo. Porque, assim... Mais congelante. Lá é muito frio. Então, assim, se agasalhem muito, se vocês vierem pra cá, se agasalhem muito. E, assim, aqui nem no inverno tá, gente. Tá no outono ainda. Então, assim, no outono já é esse frio do caraca. Aí, o que a gente vai fazer? Vamos passar agora pra eu e minha mãe comprar umas makezinhas, né, mãe? Porque assim... Agora ou na volta, né? É, agora ou na volta a gente vai parar pra comprar alguma coisa. Primeiro a gente vai comer, depois vamos ver um pouquinho. Na volta a gente vai parar, comprar umas maquiagens rapidinho. Volta pra gente arrumar e ir de novo pro show. Porque eu sou VIP e tenho soundcheck. Gente, tô me sentindo muito, sério. Ai, tô muito ansiosa. Mas enfim, vamos lá. Gente, estamos aqui no mercado, eu e minha mãe. Oh, que a gente veio comprar maquiagem pra ir no show. Gente, tô tendo que me virar aqui no inglês. Tentar entender, porque algumas pessoas falam inglês aqui, mas outras não. A gente acabou de passar, minha mãe viu ali que tinha crepe. Ela queria comprar. Aí a gente não sabia, tipo,
quanto que era. Aí eu perguntei pra moça quanto que era cada um. Ela não sabia falar inglês. Ela não sabia falar inglês. Aí ela tá tentando me explicar, coitada, mas eu não tava conseguindo entender nada, gente. Aí ela falou assim, ó, 2, 6, 10. Aí eu, pera, 2, 6, 10. É o preço? Gente, o que é? Não, eram os crepes. Cada caixinha de crepe ou pode ter 2, 6 ou 10. Tá sendo complicadinho, mas a gente vai achar. A gente tá aqui rodando pra ver se a gente acha alguma coisa pra comer. Tô com fome. Gente, e cor, o que acabou de acontecer? A gente foi perguntar onde que era o presunto. Aí a moça falou que falava um pouquinho inglês. E aí ela foi e tipo, mandou a gente seguir reto assim. Aí perguntei a água. Não tá na parte do presunto. Não? Ela falou pra eu seguir reto. Foi o que eu entendi. Não, a água, o presunto. Você. Mas ela falou pra água também vir reto. Ah, deve ser pra lá. Então, hã? Ela falou assim, tuk, tuk, tuk. E eu não tava entendendo o que era. Aí eu falei, ok, ok. Aqui, ó, viu? Pronto. Aí eu fui e perguntei, water. Aí eu perguntei, né? E onde que tem água? Aí ela foi e falou pra seguir reto. No caso, ela falou, tem uma geladeira com água gelada. Aí ela falou, fresh. Aí minha mãe, no fresh, no fresh. Não foi, mãe. A pobre não é brincadeira não, cara. O cara vem pra França pra comer pão dentro do carro, com Coca-Cola. Pô, mas aí em frente é a torre, né? Olha a torre. Mané. Gente, mais pão pronto. Acabamos de sair do mercado. Mais pão pronto. Essa é a vida de pobre, gente. Estamos na correria, porque a Duda tem show de noite. A gente ainda quer curtir alguma coisa. Ela não sabe direito a hora do show. E a gente ainda quer curtir alguma coisa no centro de Paris. É quase uma hora daqui ao centro de Paris. Ou seja, passamos... Calma aí, Luca. E o Luca aumentando o santo carro. Passamos no mercado pra comprar make, porque a make tava na mala da Duda que ficou no Brasil. E ela não quer ir pro show no sem Brasil? Make. No Brasil não, em Portugal. Ela não quer ir pro show sem make. Pra não perdermos tempo parando pra comer, comprei no mercado, falando meu francês e meu inglês fluente. Eu filmei pra eles. É, comprando pãozinho e feito de peru. Fizemos no carro, mesmo sanduíche, quando tomamos Coca-Cola. Estamos indo pro centro de Paris. Mas por que tomamos Coca-Cola, Roberta? Porque eu não consegui comprar café, eu não sabia pedir café. Hã? A Coca tava no guichê, no negocinho, eu peguei, era mais fácil. Gente, eu não comi. De onde nós chegamos? Disneyland! Ai, gente, tô muito, muito, muito ansiosa. Pessoal, estamos aqui indo pra fila do nosso primeiro brinquedo. Olha! E estamos indo no brinquedo do Buzz Lightyear. Olha aqui. Pessoal, estou aqui no carrinho. Olha aqui, eu sou a motorista, tô dirigindo. E olha quem tá ali atrás. Aparece aí, mostra o pituco. Olha quem tá dirigindo, gente. O Luquinha. O Luquinha também veio no brinquedo e ele tá dirigindo, meu Deus do céu. Mãe, fui bem? Não, você foi péssima motorista. A gente bateu em tudo quanto é canto. A gente tá aqui no engarrafamento. Gente, tem um trilho, mas você que tem que acelerar, frear e vir dirigindo. Ela batia em tudo quanto é lugar. Gente, pera, voltou. Não posso mexer no telefone quando dirijo, né? É. Mas eu vou fazer isso. Isso é infração. Ah, pô, tem um sinal. Tem um sinal, olha. Tchau. Gente, vocês querem brincar na neve? Olha que tá nevando. Já nevou, na verdade, nevou de madrugada e de manhãzinha. Só que a gente só conseguiu sair de casa agora. Mas olha isso, que lindo. Quem diria, hein, depois de 2 dias de parto, estou eu no carrinho do meu irmão. Que vergonha, gente. Mas eu tô feliz, eu tô aqui bem... Bem, ó, plena. Bem plena. Gente, minha perna não tá aguentando, não. Ai, chegamos no estacionamento. Graças a Deus, pessoal. Andei muito pra chegar até aqui. Andei muito. Gente, essa é a situação da criança que sai da Disney depois de 2 dias de parque, ó. O irmão no colo e ela no carrinho do Luca, gente. Oh. Ah! Que vergonha, hein, Duda? Se eu pudesse, eu estaria ali no carrinho. Eu também queria estar ali. Alguém me empurrando, gente.